Olá, boa tarde e bem-vindos a um vídeo bastante diferente daquilo que é habitual no meu canal. O meu nome é Nando e este fim de semana passado tive a oportunidade de ir ao Iberanime, um dos meus eventos favoritos. Encontro sempre velhos amigos, gosto muito do ambiente, conhecer gente nova e, para além disso, eu sou um enorme fã de VTubers. Acompanho o trabalho do Hololive, mas também tenho vários amigos que são VTubers indies, já fiz collabs com VTubers aqui no canal. E deixou-me logo muito feliz ver nos anúncios do Iberanime a presença do painel da Doutora Nova, que foi excelente. É uma das coisas que vou tocar aqui mais à frente no vídeo. Mas não foi só isso. Vejo também cada vez mais cosplayers, vejo nas bancas de artistas cada vez mais merch de VTubers à venda. E esse é o foco do vídeo 2. É eu, como fã de VTubers, dizer isto foi o que eu vi, foi uma experiência que eu gostei, foi algo positivo. Os fãs de VTuber existem em Portugal, sim, Iberanime, nós estamos aqui e queremos mais disto. Por isso vai ser um vídeo bastante positivo, só quero deixar um comentário. Eu não vi tudo, eu não estava a contar fazer este vídeo, eu não estive a fazer trabalho jornalístico, por isso se me escapou alguma coisa, por favor, deixem-me saber nos comentários em baixo. Vou começar por falar de um dos grandes pilares do Iberanime, os cosplayers. E ao todo, vi 9 cosplays de VTubers. No sábado estava Neko Mataoka e o Hoshou Marin e 3 Gorguras. E no domingo estava Ina, Suisei, Takane Lui e ainda me falaram de Dokibird, mas confesso que não vi o cosplay. Eu era um dos cosplayers, era a Neko Mataoka e eu no sábado. E o pessoal comigo foi espetacular. Pediam para tirar fotos, super respeitadores, reconheciam-me, era logo, ei, ok, eu posso tirar uma foto contigo, e era um excelente icebreaker. Depois ficávamos a falar sobre que eram as nossas Oshis, que tipo de VTubers é que gostávamos de ver, que VTubers é que vemos mais streams. Foi excelente, adorei estar com outros fãs de VTubers, mas também com os outros cosplayers, com alguns falei mais, com outros menos, depende do quão ocupadas as pessoas estavam, claro, mas tive conversas tão boas, tive momentos tão positivos, o pessoal todo a partilhar o entusiasmo. Do ponto de vista de cosplayers, fico feliz por ver 9, fico feliz porque, também por sermos pouquinhos, havia um bocado o sentimento, já viste cosplay de X? Já viste cosplay de Y? Ainda não viste este? Está espetacular, vai à procura para tirar foto! E notava-se que o pessoal estava mesmo, quer cosplayers, quer não cosplayers, notava-se que havia aquela coisa de, como somos uma comunidade pequena, queremos estar juntos, queremos encontrar todos. Super positivo, a única coisa que eu peço é juntem-se a nós, se querem fazer cosplay de Hololive, quantos mais, Hololive ou claro qualquer outra agência ou indie, quantos mais melhor, foi espetacular. No que toca a comprar merch, conteúdo de VTubers claramente ainda não é mainstream, mas estava lá, havia produtos de VTubers à venda, quer nas bancas de artista, quer nas maiores superfícies. A primeira banca que eu encontrei logo com coisas de VTubers à venda foi a minha grande amiga Marun. Tinha os stickers de Holomyth, que eu comprei, e para além disso também tinha stickers da sua própria personagem. A Marun é VTuber no Twitch, e por isso os stickers que ela produz da Marun também são merch de VTubers, tecnicamente. E quase todos estes nomes que eu mencionar, a quem me autorizar, eu vou deixar o link na descrição abaixo. Segundo artista que encontrei a vender coisas de VTubers foi a MilkToArt. Eu comprei-lhe este print da minha Oshi, da Hoshou Marin, que está espetacular. E o terceiro artista, eu não encontrei lá. Não reparei ao vivo que estava a vender merch, ainda por cima estava sem óculos, mas sei que a Mirka Imagination também estava a vender prints e photocards, tanto da Iron Mouse como da Zentreia. Para além disso, no que toca às grandes lojas, eu costumo comprar sempre uma figura de Hololive na Aniplay, por isso posso garantir que em todos os Iberanimes há figuras de Hololive da Aniplay, porque eu compro sempre um, é sempre a minha recordação. E este ano comprei uma figura da Tokinosora, da Hololive. Também havia figuras de Vishoujo e também outras Hololive, como a Okayu, a Murasaki Shion, lembro de ver bastantes figuras lá na Aniplay. E a câmera não faz hoje a qualidade da figura, é uma figura excelente, por isso, se calhar, se passarem uma vista de olhos rápido e só forem um dia, não vou encontrar merch de VTubers, mas se calhar também não estavam à procura porque não sabiam que existiram. Nos próximos Iberanimes, se mantiverem os olhos abertos, vos garanto que quer nos artistas, quer nas grandes superfícies, vão encontrar merch de VTubers e, espero eu, cada vez mais. Para terminar, tenho de falar do grande momento para fãs de VTubers, a presença da Doutora Nova, de V4 Mirai. Ela teve um painel de cerca de uma hora, todo falado em português, e a presença dela no Iberanime foi espetacular para quem é fã de VTubers e também para quem ainda não conhece este meio. É muito importante para ajudar o crescimento de VTubers em Portugal. O painel foi sobre explicar os conceitos de VTubers para quem é um fã já dedicado, já sabe o que é uma Oshi, já sabe como é que funciona a tecnologia, mas esta é a parte difícil de preparar um painel para um público geral.
é que vais ter sempre pessoas de todos os níveis, e acho que a doutora Dava, misturando conteúdo educacional com algumas piadas, alguns momentos mais engraçados, conseguiu fazer um painel interessantíssimo. O palco estava cheio, eu estava sentado mais para a frente, mas eu olhava para trás de mim e via montes de pessoas interessadíssimas no que ela estava a dizer. Quer gente que não conhece VTubers, quer gente completamente dedicada, quer a lenda, o Sr. Francisco, já vou falar dele. O momento de Q&A, perguntas e respostas, foi espetacular. Houve algumas dificuldades técnicas, mas eu até olho para isso como um positivo, porque a única razão pela qual tivemos estas dificuldades técnicas é porque se estava a desbravar terreno. Isto foi uma coisa nova e é bom que este terreno esteja a ser desbravado. A doutora Nova respondeu a todas as perguntas, dedicou bastante tempo a cada uma das perguntas, e um dos momentos mais engraçados foi quando um dos fãs mais dedicados à doutora Nova, o Francisco, ergueu-se para colocar a sua pergunta, e uma pessoa quase que sentia as luzes já apagarem, uma health bar a aparecer em cima, uma música Dark Souls a tocar, e já não me lembro das palavras exatas, mas algo do género: você sabe quem eu sou, doutora. Assim como uma presença. Pá, foi hilariante. Um fã muito dedicado à doutora Nova que estava lá para apoiar. Mas uma das coisas que eu me lembro da doutora Nova dizer é que ela quer que a cultura de VTubers em Portugal cresça. E ela também mencionou as outras duas grandes VTubers portuguesas, a Mari Kyung e a Fuyo Cloverfield. Claro, a doutora Nova é a terceira das grandes VTubers portugueses. E uma das coisas que eu me lembro da doutora Nova dizer é que quer pessoal em Portugal com glow sticks a torcer por ela nos concertos e tudo. Por isso, way ahead of you. Tens de fazer um concerto cá em Portugal e vamos estar lá a torcer por ti com os glow sticks. Já tenho aqui os meus. Mas num tom mais sério, foi um painel muito bem conseguido, muito interessante, quer para quem já sabe muito do assunto, quer para quem estava a aprender. E para mim foi um momento motivacional. Foi um momento que me tocou pela positiva, foi um momento que eu carrego comigo pós-Iberanimo. O Iberanimo não é só aqueles 2 dias, é o que fica para depois. E mesmo em termos de apoio que a doutora Nova prestava às pessoas lá, mesmo pós-conferência a falar com indies, e eu conheci também 2 VTubers indies no Iberanimo, portugueses, a Nemuribun e o Atari Yeo. Por isso, e já vi a doutora Nova a interagir também com alguns VTubers portugueses pós-Iberanime, por isso foi um momento muito bom, e foi bom também para termos aquele momento de consolidar. Isto foi a presença de VTubers gigantescos. A doutora Nova não é só reconhecida em Portugal, não, é uma VTuber internacionalmente conhecida e reconhecida, é um grande nome que tivemos aqui, e por isso para nós foi uma honra. E isto para dizer, espero que isto seja só o princípio, queremos mais grandes nomes, possivelmente concertos de VTubers, meet and greets, as opções são infindáveis, e lá está, como fã, é esperar para ver. Espero que isto continue, espero que as coisas estejam cada vez melhor. Como eu disse, isto é um vídeo que eu preparei assim, não foi planeado. Se calhar nos próximos Iberanimes vou fazer uma cobertura mais planeada sobre conteúdo de VTubers, mas senti que era importante partilhar a minha voz, e espero que tenham gostado e que continuem a apoiar. E pronto, foi isto por hoje. Espero que tenham todos um bom dia, que tenham gostado, tenham visto até ao fim, e espero ver-vos no meu próximo vídeo. Adeus e obrigado pela vossa presença.